Boa tarde, gente, boa tarde. Eu tô aqui, acabou de chegar, acabei de montar, aliás, tá ali a caixinha, tá? Muito simples de montar. É o ventilador da Mallory. Da Mallory ou Mallory? Mallory, né? É um ventiladorzinho da Mallory, tá? Tem aqui ele acompanha um controle remoto, que apenas liga e desliga, muda a velocidade, uma, duas, três. Gente, eu vi alguns vídeos falar que ele é muito barulhento. Não, ele é silencioso. Olha só. Ele tá ligado. Ele tá no 1, tudo bem. Mas já ventila legal, né? A equipe do controle remoto, vamos colocar no 2. Olha, você vê que a velocidade aumentou. E o barulhinho também. Mas nada que incomode. Normal como qualquer um outro ventilador. Isso só prova que a marca influencia muito no valor do produto, né? Mas a Mallory está de parabéns. Ventiladorzinho bom, controle remoto. Eu acredito que ela é a única que está com esse tipo de controle em remoto aqui. Tem só aqui a velocidade, liga, desliga, e aqui para você programar uma programação para desligar, tá? Até 7 horas, de 1 a 7, mas aqui só marca 1. É um mais, tá vendo? Mais um. Então você vai marcando, você vai clicando 1, 2, 3, cada clique que você dá é 1 hora, então vai até 7, tá? Eu acredito que seja isso, porque na caixa diz que até 7 horas ele fica ligado aí, conectado. Você vai dormir e você não quer que ele fique ligado a noite toda, você programa ele aí com 3 horas, 4 horas, né? Pra ele ficar ligado, quando é de manhã ele já está desligado. Como vocês viram aí, a velocidade 2, tá? Um ventinho bom, tá ventilando legal. Porque ele tá fazendo tá circulando, girando o ar, né? Não é um ar-condicionado, mas já quebra um galho. No 3 você vê que vai dar um barulho maior. Ó, viu? Barulhinho de uma pequena turbinazinha. Mas nada que incomode. Gente, tá de parabéns. Essa base ali que tem ali, aquele plástico preto ali, é uma base de ferro. É um ferro ali embaixo e acompanha essa capinha ali que você põe em cima para montar, tá? Para montar é fácil, muito fácil mesmo de montar a montagem dele. Aquela barrinha ela sobe mais um pouco, tá? Você regula a altura que você quer. Eu me perdi só nessa regulagem de altura porque quando eu soltei ele baixou. Só que aquele anel ali embaixo, que é de plástico, aquele anel você torce ele para baixo, que é para ele apertar essa parte de cima do ferro para segurar, tá? Quando você folga ele para cima, ele solta. Então a regulagem de altura é naquele anelzinho ali embaixo, galera. Mas muito bom o ventilador, pelo menos por enquanto, né? Pelo menos por enquanto, aí ao ver aqui usá-lo. A vista é esse que eu tenho aqui, que eu vou mostrar para vocês aqui, um que eu comprei da China, né? Eu peguei o controle errado. Esse só não tem abajur, esse aqui é o da China que eu comprei, tá vendo? Esse aí eu paguei R$ 100. Esse aí também, esse aqui, o bom dele que só tem, ele tem o abajur para você mudar a cor, luz quente ou esfria, tá? Luz noturna para você dormir. E aqui o ventilador. Só que faz um barulho maior. Esse é o ventiladorzinho de teto, que é conectado direto no bocal da sua lâmpada. Ele também tem 3 velocidades, não é um ar, não é um vento muito forte, né? Tem 3 velocidades. Então o que eu vou fazer? Eu vou tirar esse ventiladorzinho aqui e vou levar lá para a sala que não tem ventilador e vou deixar esse gigante aqui no meu quarto, ó, gente. Bacana, tá de parabéns a Melody, tá de parabéns o Carrefour que entregou no prazo certo. Muito bacaninha, muito bonito, gostei, tá de parabéns. Fazer propaganda de graça aqui da Mallory. Galera,
Hoje você pega esse daí tá custando, eu acho, no Carrefour 258, 268, eu não me recordo, mas ele é quase uns 300 reais. Eu comprei porque eu tinha um cashback de 90 reais e para mim resgatar esse cashback, para mim ganhar esse desconto de 90 reais, eu tenho que gastar no mínimo 250 reais. Então eu peguei esse ventilador, usei os 90 de desconto e ficou por 185, tá? Mas vamos analisar para vermos como a marca influencia muito no valor do produto. Acrescenta muito no valor do produto, né? Esse aí é um Mallory, tá? Se eu peguei esse ventilador Arno, o Arno, da Arno, se eu peguei ele da Arno, ele ia para 495 a 560 reais. Isso sem controle remoto, tá? A Arno, eu acredito que a Arno não tem controle remoto, mas a Mallory ela vende com controle remoto, para você não estar se levantando da cama para ligar, desligar, né? E acompanha esse ventilador bonito aí e um preço bom, R$258, tá de parabéns, amado. Gostei, muito bom. É isso aí, galera. Esse é o ventilador da Mallory, tá? Como vocês estão vendo. Acabei de montar, agora é só testar e ver se o bicho tem uma boa durabilidade, né? Isso aí, boa noite a todos.